Chegou agora a primeira, o momento da primeira atuação desta gala. Que é! Yeah. E este projeto é o alter ego de Marcos Alfares, que decidiu embarcar numa aventura e juntar-se ao músico e produtor Diogo Pissarro. Rapidamente entrou no radar das rádios portuguesas com um som bem orelhudo, o single Ordinary Love. Este single consegue impactar também os média internacionais. Con nosotros, esta noche, Gold Cobra.